Michel Roubaud. Está ligado, também não é um problema. Pode ficar com isso. Portanto, pronto para responder às perguntas. Às perguntas? Agora é que eu estou. Então, e como é que foi o percurso? Sabemos que vem de Paris. E li eu, na minha pesquisa, pequena pesquisa, que venho de Paris em busca de uma aventura. Que aventura era essa, cá em Portugal? Era uma aventura, obviamente, eu conhecia melhor o planeta, já que tinha conhecido, já viajei bastante. E Portugal, para mim, eu estava em Paris na Turquia, tinha muitos amigos portugueses e portugueses. E fiquei curioso, eu conhecia este país. Cheguei aqui e fiquei cá. Sem projetos, não falava a língua, não conheci ninguém. Pronto, uma aventura. Foi muito bom. Uma caminhada na Portugal todo, comecei a seguir o mar até o norte, voltei para a baixa travessa. Depois fiquei um jour, e comme em Paris, também já trabalhava numa compagnie de théâtre musical, o Paris Claquette Show, o bichinho de repente começou a comer. E comecei uma carreira aqui fantástica, porque entrei no Conservatório Nacional. Durante 25 anos, j'ai ensiné dans le Sapatian. Et milliards de la Lune, je suis beaucoup félix de pouvoir partager à l'art et à Portugal. Divulguer ici au Portugal, inter, des workshops de Trasomanche, de Mimo, de Gérès, de Algarve, de Intégé, de Madère, de Sassoche, de Coimbra, enfin bref, plein de cidades. On dit qu'un point implanté au Juliette, basique au Juliette du Sapatian. E agora em Portugal temos muitas escolas de dança que têm a disciplina de sapateado. E fico muito feliz por isso. E a vida, a minha aventura continua. Hoje é uma aventura para mim. Bastante. É um dos primeiros sapateados em Portugal, mas como é que surge o acordeão na sua vida? Já vem atrás? Quando eu era pequeno, estudei no acordeon durante 5 anos em Paris. Trabalhei com professores fantásticos. Na altura, eu era concertista. Já não sou concertista, porque sou versátil. Trabalho no teatro, no sapateado, na performance, no cinema também. E deixei de ser realmente concertista, não sou concertista. Tenho muito valor aos meus colegas. Mas eu tenho uma maneira de tocar e uma sensibilidade própria e espero transmitir o amor na música. E eu pronto, eu toco piano também e contrabaixo. Um salve a palmas. Confesso, conheço hoje, mas nota-se mesmo realmente o que dizem, a leveza que tem perante aquilo que faz, que é como quem faz o que gosta, e isso é mesmo muito bom. Temos então uma homenagem a fazer e também algumas lembranças para lhe dar. Pedir então ao Sr. Presidente da Junta, ao Presidente. Agradecer a presença de todos neste nosso sexto festival Internacional do Acordeon de São Sebastião, uma caminhada que vem desde 2015, sempre a crescer, o nosso festival. Todos os anos homenageamos um acordeonista e este ano o nosso homenageado é o Michel. Muito obrigado. Uma vida dedicada, como já disse, como bailarino, como acordeonista, as duas coisas, portanto, a cultura, um abraço à cultura. Portanto, em nome da Associação de Acordeonistas de Portugal, agradecer essa dedicação ao acordeão e à nossa cultura. E temos aqui duas.
e o segundo maior da nossa associação, o Abrão. Obrigado pelo convite. Falta ainda esta. Aqui esta. O arquivo este. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a esta casa. Ainda esta semana encontrei algumas pessoas que diziam que não tinham estado aqui, não tinham tido este privilégio. E para nós é uma honra receber-vos sempre aqui nesta casa, que é no fundo uma casa de cultura, uma casa que serve a nossa democracia. Temos aqui reuniões com moradores, as nossas escolas, as nossas coletividades, temos aqui inúmeras atividades e tantas atividades também como esta, como vocês estão e podem assistir. E que nos dá muito orgulho. Eu queria dizer, aproveitar este momento para dizer duas coisas. Em primeiro lugar, agradeço também aqui aos convidados. Eu também chamo aqui o José Manuel aqui para cima do palco. Ele também pertence à direção. E o Chitas também. Venham todos aqui para o palco. Para dizer o seguinte. Muito rapidamente, também não quero tomar muito do vosso tempo, mas há duas coisas que nós temos que dizer aqui. Em primeiro lugar, a homenagem mais que justiça, mais que justa, ao Michel. O Michel tem acompanhado algumas edições do nosso festival. Já colocou um vereador a dançar sapateado, o que é sempre muito interessante. Hoje vai colocar outro vereador a dançar sapateado, não sabe, mas é isso que vai acontecer a seguir. E por todo esse percurso de vida, por tudo aquilo que já nos mostrou, acho que é de inteira justiça esta homenagem que nós estamos a prestar ao Michel, que é mais do que um concertista, como ele disse. É a sua performance que ele faz aqui no palco, muito nos satisfaz, e portanto acho que é justíssima esta homenagem. Mas eu queria aproveitar este momento para fazer uma outra homenagem. A homenagem a estes senhores que aqui estão, quer dizer, homenagem à Associação e agradecimento à Câmara Municipal de Setúbal que tem estado connosco também desde o primeiro dia. Mas quem tem de facto arregaçado as mangas e quem trouxe outra vez à luz do dia este festival, este não existia, este festival de internacional não existia, mas quem trouxe outra vez para os nossos dias e para as nossas vidas o acordeão com esta dignidade foi a Associação que nos convocou para este desafio logo na primeira hora. E portanto, eu queria agradecer também à direção tudo aquilo que fizeram por esta arte que nós temos agora aqui em palco e que tanto nos satisfaz e que tanto nos orgulha. Portanto, uma grande salva de palmas para a direção dos Jornalistas de Portugal. Foi a sua liderança, a sua resiliência que nos trouxe aqui hoje e que nos vai levar mais longe, porque este festival vai conhecer novos desenvolvimentos que já estão a ser preparados nos próximos anos. Não sei se já podemos revelar, mas concursos, workshops, oficinas, são tudo desenvolvimentos que nós vamos ter para o nosso festival. O Festival Internacional de Acordeão de São Sebastião, que tanto nos orgulha. E, portanto, muito obrigado por terem vindo e o resto uma boa tarde na nossa companhia. Agora, o Sr. Vereador Carlos Rafael também tem aqui uma oferta para o nosso Michel. Bem. E também um rápido aviso. Então está um pouco armadilhado, mas quando o Michel trouxer o vereador para. Posso abatear, mas vai haver payback. Aí está. Um pastelinho.